É isso aí, pessoal, estamos mais uma vez aqui no Festival de Verão aqui na cidade do Porto. Hoje tem Batucada Radical. Hoje é sexta-feira, eu e a grande família Salles, Pereira Salles, chegando no Jardim do Morro. É nóis, sextou! E Holanda! Oi! E aí? Tudo bom? Tudo, e você? Tá Tô com a galera só fazendo as... Aí, o som... Mais uma sexta-feira aqui no Jardim do Morro, vai ter Batucada Radical, vamos chegar junto. Quem é ele? Conta a história. Raimundão! Mas hoje não era pizza, ele tá querendo a pizza. Galera. Bom, É? aí eu não... Uau! Essa aqui, capitão. Não, vai! Dá pra ser mais alto! Dá pra ser mais alto! Eu queria que essa fantasia fosse eterna. Quem sabe o dia vai ver e viver será só festejar. Qual é o depoimento de vocês?
pipoca aí, pipoca cor de pizza. Bom, meu relato é: sol tem em todo lugar do mundo. Eu tô sentada na grama, entendeu? Não tem nada pra fazer, entendeu? Não tem nada pra fazer. Aí vai ficar aqui porque eles estão bebendo. Vão sair daqui 1 da manhã, entendeu? E a gente não vai ficar fazendo nada. É isso.